E aí pessoal do canal Vídeozinho Rápido Informativo. O menor preço de Life PO4 até hoje na Kimbo é a chamada promoção 11 do 11 do AliExpress. Só que hoje, dia 5, já tá valendo. Os links aí com esse mega desconto tá na descrição do vídeo. Vamos explicar para vocês alguns detalhes aí que muita gente não tá sabendo. Impostos, remessa conforme, como é que tá funcionando aí? A importação desse tipo de bateria LifePel 4 dentro do AliExpress, eles classificam como itens sensíveis e perigosos. Então, na hora que você vai comprar no site, não tem a cobrança dos impostos do remessa conforme, nem ICMS, nem imposto de importação. Isso eles deixam para que a receita atribua, caso seja pego na fiscalização. Não, você não consegue mesmo querendo pagar esse imposto. É livre desse imposto no site. Se fosse no site, você já ia praticamente dobrar o valor da bateria, que é em torno de 92%. Como é que funcionou e está funcionando para a gente, mesmo depois do remessa conforme? Nós importamos aí 23 baterias dessas. No nosso estado aqui, eu acho que tem um, um, uma sorte bem maior. Das 23 baterias, 20 passaram sem taxa, 3 foram taxadas. Duas de 100 amperes foram taxadas aí. Em R$ 70,00, uma R$ 71,00 a outra. E essa mega bateria, a gigantona de 230 Amperes, que é quase 4,5 kg, essa foi taxada em R$ 140,00. E as outras 20, zero. Como diz, elas estão fora do programa remessa conforme. Essa promoção de agora, as baterias, para você ter uma ideia, a de 88 a 95 amperes, ela parte de R$ 183,32 essa bateria da Kimbo. Lembrando que quando você clicar na bateria aí nesse link promocional, você vai para a página de desconto da Kimbo e vai ter vários outros modelos de bateria BMS também com desconto. Basta dar uma conferida. O que é que a gente precisa esclarecer? Qual a média de tempo é que chega aí, essas baterias? Vai depender do mês. Já foram entre 20 a 40 dias, é o tempo que chega. A King, ela sempre manda lá o recadinho pelo AliExpress, pelo campo lá de conversa com o vendedor. Primeiro, ela manda um código bem grandão, chinês ou doido lá, que a gente não consegue rastrear. Depois de uma ou duas semanas, elas, eles mandam o código postal do Correio do Brasil, que a gente pode ir acompanhando aí pelo site. E, às vezes, uma semana depois, você pode mandar uma mensagenzinha para ele. Para o pessoal da Kimber, eles mandam um código para vocês, sem contar que a maioria das vezes eles pegam seu número cadastrado no AliExpress e entram em contato diretamente com vocês pelo WhatsApp, informando esses dados. Então, o suporte com eles é bem completo, tanto no pós-venda quanto garantia do produto deles, eles garantem. Se tiver algum, algum problema, eles sempre resolvem da melhor forma possível. Vou falar sobre o preço. Como é que a Kimbo trabalha com os preços? Alguns outros vendedores pegam uma bateria dessa, bota R$ 500 reais frete grátis. A Kimbo, para poder pagar menos taxas e oferecer um, um, um produto top novo, linha A, as melhores aí, cal B, etc, por um preço mais barato, sendo um produto muito superior aos outros, elas dividem o preço do produto entre preço e frete. Não é que é o frete que é caro, é porque eles pegam em vez de cobrar R ah, 500 reais frete grátis na bateria, como eles pegaram agora essa Calbee, eles botaram R 360, reais, botaram R 180 do frete, mais cento e pouco do do produto, cento e pouco do produto, mas cento e pouco do frete, eles dividem, não que é o frete, aí é o valor do produto. Para ter um comparativo, se você for atrás de uma bateria de 100 amperes, 105 amperes. Com qualidade inferior da Kimba aí no Mercado Livre, os vendedores vão querer lhe cobrar R$ 900 reais por mil por cada célula de 100 amperes. Então, acho da gente aqui, 370, quando passou sem taxa, chega para e 370 na nossa mão. Quando taxa aí em R$ reais, no nosso caso, vai para 400 e pouco. É bem diferente dos mil que cobram aí no Mercado Livre e em outros sites aqui nacional. Então, vale muito a pena, estou deixando aí esse aviso promoção da Kingo confira as baterias Live Pro 4 você já sabe é o melhor pro off grid o ouro azul do off grid beleza